Você conseguiu! Venceu a Los Gatitos, deteve Jinx e salvou o povo do livro. Estou tão orgulhosa de você. Lucky! Mira! Toda história precisa de um herói. Enquanto uns já nascem envolvidos em grandeza, outros, bem, podem começar apenas como seu irmãozinho. Este pode ser o fim deste capítulo. Mas algo me diz que a história dele só está começando. Ei, Lucky! O que acha de na sua próxima aventura trabalharmos juntos?